Armada, tu trabalhando com Jogo, Jogo também o Lucas, Jogo também o Lucas, vamos lá, Jogo, vem pra cá, Lucas, passa lá, Jogo, quero ver o que, depois do Lucas vem o Serenata, vamos chegando o Serenata, bom, vai, bom, vai, vai. Júlio Fernandes, é tua, Júlio, não tem ninguém pra dizer Gregório, tem que buscar na força do braço, na tenência do maço de sua história, Júlio Fernandes vem, vem pra mais uma gira de ar, vem pra quem sabe voltar entre os 10, era tchau lá. É, Thiago, que não é fácil, menina. Vai buscar agora. É com o Júlio. Busca aí fora. Trabalha. Trabalha, Júlio. Fernandes. Foi tudo embora. É chama de pingo. É chama de caralho da lacunela. Reservado do trabalho.